Vai, Lulu. Vai, Lulu. Vai, Lulu. Esse aqui é o mais dócil, ele falou. Vai, Lulu. Vai, Lulu. Ela tem quantos anos? Ela tá com a Lu, ela tem uns 5 anos. 5 anos? Ela tem uma puta, a minha tem 15 anos. Mulher. Tá bem velhinha. Tá, e ela...